Eu tentei avisar vocês: Michael Page e Kevin Holland nunca foram strikers do mesmo nível. E se o americano não virasse grappler, coisa que ele nunca foi, o sabugo entraria doloroso. Sei que muita gente não o levou a sério por puro preconceito com o Bellator. Ah, é série B, quero ver do lado de cada ponte antes de julgar. Vai que rola um choque de realidade. Holland também encardido, nocauteou Santiago Ponziníbrio, levou o Jack Della Madalena até o limite. Ainda assim, insistiu. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Existem níveis, camadas. O Paige tá na prateleira do Wonderboy, talvez até acima. E o Wonderboy fez Holland de gato e sapato. Pois bem, no UFC 299 desse sábado, enquanto estiveram em pé, Holland foi tirado para amador. A discrepância técnica era tão grande que no meio do terceiro round o cara simplesmente desistiu de lutar. Cansou da dor, passou a evitar o confronto, coisa que eu nunca vi o Roland fazer. Essa luta só foi dois rounds a um, porque o Roland conseguiu uma quedinha e, naquele instante, despejou toda a raiva que estava sentindo por ser anulado em pé. Foi até uma cena engraçada: o bicho indo de vítima indefesa defesa para agressor incorporado, tentando aproveitar cada segundinho da vantagem. Mas Michael Page fez o que quis. Todos aqueles diretos de direita malucos, né, que vão de um lado do octógono ao outro, entraram impunemente. Eu vi todas as lutas do Holland desde o Contender Series, e nem o Thiago Marreta no peso médio causou tanto estrago. Ele é elite, o melhor que o UFC tem a oferecer até 77 quilos? Não, o encaixe ainda foi na medida, ideal para a estreia do MVP. Mas também era de se supor. Pensa um pouco com a cabeça da empresa. Você tem em mãos um lutador único que não é replicável. Só que esse cara tem 36 anos. Sua mão de obra vai ser usada por mais dois, três anos, provavelmente com alguma perda de performance no caminho. Ou seja, você comprou uma joia a preço considerável, mas só pode usá-la agora, em 2024 e 2025. Qual é o sentido de trazer o cara e entochar o pior casamento possível, se fazendo o jogo certinho, ele entretém, diverte, entrega. E a cada Rodada até um pico, talvez final de 2024, meio de 2025, a narrativa vai crescendo, a história ganha corpo. A real é que Page pegou um adversário azeitado no sábado e garanto que ele vai pegar outro na próxima rodada. Até porque essa próxima rodada, ao que tudo indica, será na Inglaterra, em julho. E aí, se você fosse o patrão, o cara lutando em casa, você botaria contra Belal, Durinho, Usman, Covington? Pra quê? Para estragar o show? Show esse que já começa antes do octógono. Michael Page levou o público de Miami à loucura com a dança e a música do lendário Undertaker, né? Personagem do WWE. Maior evento de telequete do mundo. Depois causou espantos no público a cada movimento estranho e golpe aterrissado. Até dançou no octógono e zombou do Kevin Holland, que estava cambaleante. Não tem jeito, o bicho tem estilo, ginga, carisma, é um de um. A experiência de vê-lo lutando é diferente, fora da curva. O bicho assume muito risco, não tem qualquer guarda estabelecido. 100% da defesa vem através da movimentação. A todo momento você acha que uma bomba vai entrar e ele vai cair. Qualquer centímetro de erro ali é fatal, como se tivesse andando numa corda bamba. Nisso ele lembra bastante o Anderson Silva. A adrenalina que a gente sentia assistindo o cara. É claro que o estrondo seria maior se tivesse descolado o nocaute, mas para a estreia, acho que o recado foi dado. Em outras palavras, atuando para um público muito mais amplo, para milhões e milhões de pessoas, que o UFC alcança ficou claro o potencial do malandro. Na atualização do ranking nessa terça, acho que ele já pula para 12 posição, ultrapassando o próprio Holland e o New Magni. Aí, junta essas informações: ele é investimento, garante o show, garante a bilheteria na Inglaterra, damos alguém mais ou menos ranqueado? Mas, né? Cheguei a considerar casá-lo com o colega striker Jack Della Madalena, que venceu no o Gilbert Durinho nesse mesmo UFC 299. Só que Jack certamente será reservado para o card em Perth, na Austrália, a sua terra natal. E como o Kamaru Usman tá em ato, não sabe se fica ou se sobe. Ian Gary e Kobe Covington estão tão em rota de colisão e Belal Mohamed deve de receber a oportunidade contra o campeão Leon Edwards. Acho que vai sobrar para Jack o super indesejado Shavkat Rakmonov. Sendo assim, sobram dois caras apenas com perfil adequado: Strikers à frente no ranking, Jeff New o nono e Stephen Thompson o oitavo, ambos vindo de derrotas. Thompson versus Page seria no-brainer, é a passagem de bastão do melhor striker da categoria. Karatê versus Karatê, mas o novato não curte a ideia. Abre aspas. Um positivo contra outro positivo nem sempre gera algo positivo por nos conhecermos e termos estilos tão parecidos poderia potencialmente ser uma luta chata sabe do que mais ele tá certo Seria uma luta 100% chata, no melhor estilo Anderson Silva vs Kyle Adesanya. São dois contra contragolpeadores, um sabe o macete do outro. Seria o bom e velho jogo da espera. Geoff New, então, pinta como o par ideal. Em relação a ranking, é um pequeno avanço para quem tá com pressa? É, mas não há custo-benefício melhor se a ideia for botar o cara pra trabalhar em apenas quatro meses. E se Kevin Holland pelo menos era faixa preta de jiu-jitsu, New é roxa com uma queda convertida em 12 lutas no UFC. Desse mato, não vai sair coelho mesmo. O André até brincou no podcast que se bobear, o Neil dorme em pé. Não deita nem para isso. O encaixe é perfeito. Se ele teve toda aquela dificuldade com a movimentação e a envergadura superior do Ian Gary, imagina só o que o veneno faria. Se essa for a lógica e o Page conseguir entrar no top 10 até o meio do ano, o hype aumenta e o retorno do investimento fica mais próximo. Aí vira uma questão de jogá-lo aos leões, aos piores casamentos, porque já estaríamos falando de algo próximo de um Tyrone Eliminator, ou até emparelhá-lo com um dos garotos jovens promessas strikers, Ian Gary ou Jack Della Madalena, aquele que sobreviver à próxima rodada. Enfim, por anos critiquei todo o protecionismo do Belator com o Michael Page. E hoje estou justificando um tratamento parecido por parte do UFC. Por quê? Porque nos últimos 10 anos o cara ainda estava em desenvolvimento. Precisava, era, eram necessárias. Aquelas etapas pro amadurecimento no MMA. Hoje não, a situação é diferente. Temos isso aqui pelos próximos três anos. E se o cara é claramente, nitidamente especial, por que não fazer um trabalho legal de timing e casamento? Matchmaking? Minha previsão é simples. Pelo menos pro próximo passo ou para os dois próximos, a empresa vai jogar junto. E por isso, Michael Page vai virar uma estrela do UFC. Vai bater Hakmonov, Leon Edwards, Belal Mohamed, Durinho. Não sei, as chances não me parecem as maiores, mas vai que as estrelas alinham e o caminho fica mais ameno. E claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. Estou considerando que a parte do casamento, né, a escolha dos adversários e dos locais e das datas é muito importante e Page terá isso a seu favor. Estou achando que ele vai longe. Você concorda comigo ou acha que não? Que ele será jogado aos leões? Que ele já perde na próxima rodada? O que você espera do Michael Page até? Pelo menos meados de 2025. Comenta livremente aqui embaixo no vídeo. Deixa o like, por favor, para ajudar o nosso trabalho a prosseguir aqui no YouTube. E não perde o podcast dessa semana. Eu, Lucas Carrano e André Azevedo, debatemos todas as principais lutas do UFC 299, lutas que eu não falei aqui no canal. Sempre aquela resenha muito bacana. Você clica no link aqui do lado e confere, ou nos agregadores de podcast. Google Podcast, Apple Podcast e Spotify. Grande abraço a todos, obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.